gosta tão apático, realmente, quando é um welcome. E eu tenho que agradecer muito à Screw e à Defomar esta oportunidade, que sempre me apoiou em tudo. Nunca me faltou nada, apostaram em mim, foi a marca que apostou em mim. Tenho que agradecer também ali ao João Neto por dar o trabalho. Vai ser pai! Muito bem! Agradecer aqui ao Grande Ivan. E é isso mesmo, tenho que agradecer também aqui ao Paulino. Quem não sabe, ele teve agora um cover com a Rafinha. Olá!